Já não é novidade que o Paysandu vai ter um ano de 2024 muito próspero. Ainda mais pelo acesso que o Paysandu teve para a Série B do Campeonato Brasileiro e também por um acordo recente, por uma entrada recente do Paysandu na Libra, que é uma liga de futebol independente que foi criada por alguns clubes que estão aí na Série A, na Série B e também na Série C. E o vice-presidente do Paysandu, Fred Cabral, falou mais detalhes sobre como foi essa entrada do Paysandu na Libra e para onde que vai o dinheiro que vai ser injetado no clube pela Liga. Antes de mais nada, eu te peço para você se inscrever no canal, deixar o like no vídeo, ativar o sininho das notificações e não perder nada aqui dos conteúdos do canal RS Live Esporte. Vamos lá! O vice-presidente do Paysandu, Fred Cabral, em entrevista coletiva concedida à TV oficial do Paysandu, falou sobre como que foi esse acordo entre o Paysandu e a Libra. Ele falou que outras ligas procuraram o Paysandu, mas que a melhor proposta foi a da Libra. Bora acompanhar como foi esse passo a passo de toda essa transação para que o Paysandu assinasse a sua entrada na Liga. A Liga é um movimento que é recente no Brasil, mas muito predominante em outros continentes, no mundo, na Europa, na Ásia, mais recentemente no Brasil, um movimento na qual clubes, né, aderem a um estatuto no qual o objetivo principal é a defesa dos seus direitos econômicos de imagem. Então, no nosso caso, foram formadas três grupos principais, a Libra, a Liga Forte Futebol e a Liga União, né? Foram grupos que tiveram uma expressão grande no cenário de formação de liga, cada um com as suas peculiaridades e suas características. Então, nada mais é do que uma associação de clubes que busca defender um interesse em comum. Esse interesse é o valor dos seus direitos de imagem, seus direitos de transmissão, perante possíveis compradores interessados. Então, nós acompanhamos de perto esse processo e tivemos a oportunidade, mais recentemente, a partir do acesso à Série B, de consolidar essa decisão. Até porque, hoje, somente clubes da Série A e da Série B estão sendo contemplados por participar de uma liga. No nosso caso, nós tivemos a enorme felicidade, né, de fazer história sendo o primeiro clube do norte do Brasil a aderir a uma liga. Então, o Paysandu tomou essa decisão após ter sido convidado por todas essas ligas e optou em aderir à Libra como sendo a melhor opção estratégica para o nosso clube. Todos os clubes que decidem aderir a uma liga entendem, têm um entendimento de que a sua força de negociação do valor dos seus direitos de imagem, ele ganha escala quando a gente faz uma negociação coletiva. O Paysandu poderia muito bem optar em não aderir a uma liga e buscar negociar esses direitos de imagem de modo isolado. Mas nós entendemos, assim como outros membros da liga, que unir força acaba trazendo ganhos maiores para o clube. Então, de forma coletiva, né, a gente agregando o tamanho de todos os clubes que participam, o potencial econômico de todos os clubes que participam, a audiência de todos os clubes, isso nos torna mais fortes. Pois é, ele falou muito sobre isso, né? Sobre essa questão do quanto que o Paysandu pode se aproveitar melhor desse acordo, né? Eu tô aqui tirando o meu retorno, deixa eu tirar o meu retorno, que eu tava ouvindo aqui o que ele falou. E só para deixar mais claro sobre toda essa transação que o Paysandu teve com a Libra, com relação à Liga Forte, a Liga Forte propôs aí a compra de 20% do direito de transmissão ali do Paysandu por 50 anos. Como uma condição para entrar na liga. E foi diferente na liga, no caso, né? E foi diferente no caso da Libra, que não houve essa condição de venda de direitos. Portanto, Paysandu pode aí aderir e reter até 100% dos direitos de imagem como propriedade do próprio clube. E falando sobre valor, a Libra, claro, né? Tudo envolve dinheiro, né? Não vamos ser hipócritas. A Libra vai injetar um dinheiro no clube
vai dar aí um dinheiro ao Paysandu por conta desse acordo, e o dirigente falou mais sobre como que vai ser investido todos esses recursos dentro do Paysandu. Quando nós falamos desse tipo de receita, a gente está falando aí de um panorama para a partir de 2025, né? Para a gente também estar na mesma página. 2024 permanece o modelo atual. Em 2025, teoricamente, é quando, para os clubes de Série A, esse novo modelo de negociação de direitos de imagem entraria em ação, né? E para clubes de Série B, a partir de 2026. Então, na nossa realidade hoje, como um clube de Série B, nós estaríamos falando que é um panorama de 2026 para frente. Tá? E eu espero que até lá, na verdade, muito do que a gente deseja a curto prazo tenha sido realizado. A gente está entregando o primeiro campo do CT, a gente pretende entregar o segundo campo do CT até final de janeiro de 2024, e a gente quer, ao longo de 2024, está bem avançado com as demais obras do CT. A torcida tem pedido muito formas de contribuir, de doar, e a gente está organizando para que isso aconteça também, para que todo mundo sinta parte disso, por qualquer valor que seja, se sinta parte dessa nossa realização. Exatamente, e é importante esclarecer que esse recurso ele não vai vir do dia para a noite, é um processo gradativo, né? Já deu para entender muito bem sobre isso, mas isso não impede do clube se organizar e planejar o que fazer com esse recurso, como por exemplo, os investimentos no centro de treinamento. Vale lembrar que o centro de treinamento do Paysandu vai entregar o seu primeiro campo agora em dezembro, deve entregar o segundo campo também até o final do mês de janeiro. Mas uma coisa que ele falou que foi bem interessante, que bombou na internet, foi a questão da ampliação da Curuzu. Esse é o ponto interessante. Bora colocar o que ele falou sobre isso e depois a gente fala mais um pouco sobre o quanto que essa ampliação pode ser interessante. Nós temos objetivos para a Curuzu, né, de ampliar a nossa estrutura de bancada e a nossa estrutura de camarote já para o ano que vem. Então isso nós estamos planejando de certa forma para trabalhar com o orçamento que nós teremos no ano que vem. Então são projetos estruturantes que estão acontecendo. Agora, é óbvio que quando a gente fala de um volume de recursos muito maior, a partir então daqui a 2 anos, isso vai permitir para o clube fazer inúmeras iniciativas estruturantes, né? Eu acho que todos aqui têm um sonho que a Curuzu venha a ser uma arena. Isso é importante. O nosso projeto de mais curto, médio prazo é tornar a capacidade da Curuzu para 20 mil torcedores. E é o que a gente está pretendendo realizar a partir de agora. Talvez no mais curto prazo, 18 mil, para depois ampliar para 20 mil. É isso que a gente quer, para trabalhar forte nisso em 2024. O CT é um sonho que está sendo realizado e ele vai se operacionalizar, mas em paralelo vai estar em obras. Mas óbvio que quando a gente fala de um recurso mais significativo, a gente já começa a pensar em um centro de treinamento para base, formação de jogador dentro do Paysandu, que eu acho que é algo que a gente tem que buscar. Infelizmente, não é uma receita muito representativa dentro do clube. Nós temos uma matéria-prima muito boa no nosso estado, na nossa região. Você vê que recentemente jogadores como o Ganso foram campeões da Libertadores, o Rony estava disputando semifinal. Temos jogadores paraense aparecendo no Campeonato Paulista que não passou para nenhum clube local. Então, formação de base é algo que eu acho que carece de muito investimento e nos permitiria fazer isso, e o Paysandu ter receita com esse tipo de movimento. Uma estruturação de arena para Curuzu, um desenvolvimento mais permanente do centro de treinamentos para oferecer outras estruturas. Nós tivemos a oportunidade de treinar no próprio Retrô esse ano, vimos a estrutura diferenciada do clube, tivemos a oportunidade de treinar no Fluminense e pudemos conhecer a estrutura do Fluminense mais de perto. Então, enfim, o CT é algo que a gente vai operacionalizar, mas que tem aí um planejamento de longo prazo para que cada vez mais essas estruturas permitem o desenvolvimento do clube. Pois é, cara, que bacana de ver toda essa situação acontecendo aí no Paysandu.
Agora, esse acordo com a Libra, a gente espera de verdade, não só eu, mas os torcedores bicolores, claro, né? Esperam que dê certo, dê liga de fato e que todo esse investimento possa dar esse retorno ao Paysandu. Foi falado muito sobre centro de treinamento e essa ampliação da Curuzu para até 20 mil torcedores seria muito interessante para o Paysandu. Diminuiria custos de operação que se tem no Mangueirão, teria um controle maior aí com relação às suas partidas, a logística de um jogo, mas pelo menos para essa Série B, o que se tem falado pelos bastidores do Paysandu é de que o Paysandu vai mandar mais jogos no Mangueirão do que na Curuzu, e que isso aí vai depender muito de como for o andamento da equipe na competição, justamente preparando a Curuzu para essa ampliação. Será que vai rolar essa ampliação para 2024? Eu fiquei curioso e eu acho que você também deve ter ficado. Bom, se tu queres dar um apoio legal para o canal RS Live Esportes, é bem simples. Você pode se inscrever no canal, deixar o like nos vídeos, ativar o sino das notificações e não perder os nossos conteúdos. Temos o nosso clube de membros que custa R$ 7,99 por mês e também temos aí o Pix do canal, onde você pode apoiar o canal da forma que você quiser e puder. Além disso, também o canal RS Live Esportes está também no WhatsApp. Adicione o canal RS Live Esportes lá para você ficar sabendo de todas as novidades. O link está aqui na descrição do vídeo. Você pode adicionar, é de graça. Valeu, gente. Tamo junto e até a próxima.